Vai, vai para trás desse muro. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Só um 50. Ah, caralho. Não. The front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Lotado, quando é que vai ir agora? Caralho, coisa linda, mano. Bora, foda-se. Ai, caralho. Estás aí sozinho? É. Yeah. Estou aí para ti, estou aí para ti. Deixa estar aí, deixa estar aí, deixa estar aí, deixa estar aí. Anda caralho, meu. Estou aqui, estou aqui, estou aqui, estou aqui. Você não get paid to delete. Não temos a minas. Tenho aqui, tenho aqui. Tenho aqui. Não está a minha. Não, já não está aqui. Está aqui, aqui, está aqui. Nem está aqui máscaras nem nada. Estão aqui gajos. 48 metros à nossa frente. Está ali um. Está ali um. Temos que o foder. Espera aí, ele foi para baixo. Ele foi para baixo. Enemy UAV overhead. Oh. Está 2 para 2, os gajos estão na casa. Vamos esperar que isto venha para nós. Ih, foda. Não tens... Quê? Airstrike, não? Um está ali em baixo. Não é airstrike. Vem para nós agora. Isso. Eu vou já, tenho aquela máscara duradoura, eu vou já. Vai, vai, vai. Não está ali ao fundo. Merda! Um está comigo, o outro está do lado direito. Um deles não tem máscara. Uou! Bora caralho! Puta que pariu! Que jogo caralho!